Não chore não, sempre volta, né? A Andradina tá sempre aqui esperando os nossos cantores, né? Que tá sempre presente aqui no programa da Andradina Guerreira, na Amaral TV. E quem tá ligadinho do lado de lá também é o Paulo Sérgio, Silvio, a Rosa, o Leandro, né? E também lá em Jataizinho, Paraná, aonde tem a minha família que mora lá também, né? E para aquele radialista que está nos assistindo agora, tá? Um abraço para todos vocês. E quero dizer muito obrigado, meu Deus, por mais um dia, né? Maravilhoso. Gente, tá assim, ó. Daqui a pouquinho eu vou falar o nome dos artistas que estão aqui para cantar para nós, né? Não é bom demais? É, e quem vem cantando aqui é assim, né? É rápido. Rapidinho, né? Vai começar aqui, ó. MC da Vizinho, né? É isso? Cantando pra nós. Oi, menino, como é que vai? Tá tudo bem com você? Tudo. Que beijo gostoso. Você vai cantar hoje? Sim. É? Que maravilha. Faz tempo que você canta já, né? Sim.
Então faz tempo que ele já canta, hein, gente? Né? Maravilha. E vamos cantar então? Para quem vai? Essa música bonita que você vai cantar. Aqui, ó. Para você ficar bem aqui. É, maravilha, né? É isso aí. Vamos cantar então? Chega de conversa, né? Arrocha, menino! É todo seu esse palco maravilhoso! Lindo, lindo, lindo demais! Amor, por que você não me atendeu? Essa mamãe preocupada não. O seu pivete quase morre do coração. Amor, e assim eu corri pra te ver. Juntei a grana da passagem. Cantoras horas pra gente matar a saudade. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Volta falando que eu vou dizer. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que, do que, do que. Sou pivete, quase morre do coração. Amor, e a filha corre pra te ver. Juntei a grana da passagem. Cantoras horas pra gente matar a saudade. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Volta falando que eu vou dizer. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, bebê, gosto mais de você do que, do que, do que. Gosto mais de você. O meu bebê. Que esconder esse falso amor. Eu confiei, entreguei. Meu coração logo se machucou. Noite do meu lado, fico aqui imaginando. Mas como pude cair nessa farsa de amor? E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. Faço amor. Eu confiei, entreguei. Meu coração logo se machucou. Noite do meu lado, fico aqui imaginando. Mas como pude cair nessa farsa de amor? E parabéns pra você que me fez entender
dizer obrigado por demonstrar esse amor falso. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. Demais, cantou, encantou, né? Deixa eu passar por aqui, assim, ó. Você canta demais. Sim. Tá vendo, gente? Sim, bem firme assim, né? Assim, né? Porque todas as crianças também não fazem isso, né? E você que tá do lado de lá, ó, vendo aí esse menino cantando lindo demais. Sabe por quê? Não tem coragem, né? Como você tem. Ah, chama eles pra cá, venha, né? Oi, meu amigo, muito obrigado, né? Deixa eu ter o telefone de contatos. Esse me dá vizinho. MC, só isso, não tem telefone? Não, tem telefone? Tem, daqui a pouquinho ele vai passar então o telefone pra nós, né? Porque eu não tenho aqui. Então, muito obrigado pelo carinho, tá? E volte sempre, tá bom? Muito obrigado. Coisa linda, né, gente? É isso aí que o Brasil precisa, né? As crianças que cantam, né? Cabecinha limpa pra música. E Deus abençoa as crianças, né? Que cantam, tem a cabeça limpinha, né? Muito obrigado mesmo, a mãe, o pai, né? Que tá sempre ligadinho, né? É isso aí, né, Zé? Ô, maravilha! Então, e quem vem agora cantar é o Miguelzinho Nascimento. Nossa, aqui tá arrebentando hoje, né? Tá pensando o quê? Tudo bem? Sim. Graças a Deus, né? Você veio cantar para o mundo e o Brasil, né? Sim. Isso aí, fica bem aqui assim, né? Porque criança, é, né? Ele não é criança, é um hominho já assim, né? Sim. Nossa, você vai cantar para nós o quê? Itimali, calma. Calma, eu não sei o nome da música não, mas é isso que nós vamos cantar, né? Então, sim. Arrocha, menino. Segura. Eu vou ouvir você cantar. E o Brasil, e o mundo. Arrocha, menino. Serrite. Pra cima. Você
te malhar. Seu papai deixa você ser essa minha. E te malia, nenê. E te mania. Mais uma música. Miguel Nascimento. É isso aí? Arrocha, menino! Todo mundo assim, ó. Quatro abraços, um café. Acabei de acordar, procurando por você. Encontrei tudo. Cantou, encantou, né? Uhum. Você cantou demais. Que coisa, sim, mais linda, né, gente? Sou um ótimo cantor. E eu sei disso, eu sei. Eu já sei disso. Maravilhoso. Além de você ser um cantor, encantou essa... Olha quanta gente ali dançando, né? Uhum. Você vai ficar bem aqui, ó, né? Bem pertinho aqui, né? Sim. Maravilha, gente. Uma salva de palma aí, né? É, você viu, né? Você é maravilhoso. Então deixa teu telefone para contatos. 999-557-965. Vocês viram aí? Liga para ele, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, viu? De nada. Que volte sempre aqui. Sim. Muito obrigado. Bom demais, obrigado. E volte sempre, né? Que coisa linda, né? Maravilha, fiquei muito feliz. Abrindo o programa, né, com esses dois meninos que arrasaram aqui. É bom demais. A alma da gente fica assim. Falar o quê? Nada, né? E aí, daí vem agora também. Muito obrigado, viu, pai? Os pais, as mães que vê, traz seus filhos aqui. Porque quem vem cantar aqui agora, cantar, encantar também, está sempre junto com a Andradina Guerreira, trabalhando aqui na Mara TV, por aí, né? E vem dar também aquele abraço pro pessoal de Jataizinho, Paraná e Londrina, né? Bom demais. E quero deixar também um abraço também pro Tony Mineiro. O Tony Mineiro, breve, ele está aqui juntinho
aqui na Amaral TV, no programa da Andradina, tá bom? Um abraço, Tony, e que Deus abençoe. Porque quem vai encantando para todo o Brasil? Lindinha, poeta, beija-flor. Alô, gente linda, boa tarde, a Lindinha Poeta Beija-Flor, junto e misturado com a guerreira do forró, beleza, guerreira? Beleza, melhor agora, que eu quero ver você. Simbora, meu filho, aqui é rápido, aqui é dançar forró, né? Mesmo, né? Então, a filha tá grande, né? Arrocha, Lindinha Poeta Beija-Flor. Todo mundo assim. Só pra contrariar. Eu sou gordinha, mas sou gostosa. Eu sou gordinha, mas eu sou maravilhosa. Eu sou gordinha, mas sou feliz assim. Eu não tô nem aí pra quem falar de mim. Eu sou gordinha, mas tô sempre animada. Gosto de me divertir, curtir uma balada. Não precisa ser maga para chamar atenção. O negócio é ter dinheiro e andar de carrão. Eu sou gordinha, mas sou gostosa. Eu sou gordinha, mas eu sou maravilhosa. Eu sou gordinha, mas sou feliz assim. Eu não tô nem aí pra quem fala de mim. Alô, gente linda do meu Brasil! É o programa A Guerreira do Forró é Sucesso! Amaral TV, ao vivo! Eu sou gordinha, mas sou gostosa. Eu sou gordinha, mas eu sou maravilhosa. Eu sou gordinha, mas sou feliz assim. Eu não tô nem aí pra quem fala de mim. Eu sou gordinha, mas tô sempre animada. Gosto de me divertir, curtir uma balada. Não precisa ser maga para chamar atenção. O negócio é ter dinheiro e andar de carrão. Eu sou gordinha, mas sou gostosa. Eu sou gordinha, mas eu sou maravilhosa. Eu sou gordinha, mas sou feliz assim. Eu não tô nem aí pra quem fala de mim. Alô, guerreira do forró, segura que é sucesso. Vamos dessa forró com o dia poeta beija-flor. Arrocha, menina. Paranazão te espera. Fortaleza. Mais uma música. Arrocha, menina. Todo mundo assim, ó. Só pra contrariar. Linda, linda demais. Comprei um Fusca velho, todo velho enferrujado. Não tinha fim por ele, não desse gargalhar. Comprei um Fusca velho, todo velho enferrujado. Não tinha fim por ele, não desse gargalhar. Apertei a buzina se quebrou. A buzina do meu Fusca não chama mais meu amor. Apertei a buzina se quebrou. A buzina do meu Fusca não chama mais meu amor. Segura, gente linda. Alô, meu Brasil. É Lindinha Poeta Beija-Flor diretamente da Amaral TV para o Brasil e o mundo é sucesso. Simbora. Oi. Alô, guerreira do forró, vamos que nós. É nós que tá. Comprei um Fusca velho, todo velho enferrujado. Não tinha quem por ele, não desse gargalhado. Comprei um Fusca velho, todo velho enferrujado. Não tinha quem por ele, não desse gargalhado. Apertei a buzina, a buzina do meu Fusca não chama mais meu amor. Apertei a buzina se quebrou. A buzina do meu carro não chama mais meu amor. Alô, Zé dos Passos. Alô, Geraldo Marques, é sucesso. Alô, gente linda do meu Brasil. É que é sucesso. Lindo demais. Dançou, encantou. E cansou. E cansou. Ô, Lindinha, pra quem vai o seu abraço? Pra aquele pessoal de
De Jataizinho, né? Jataizinho, Paraná. Mandar um abraço aqui pra Regina e toda a família dela, né? Sim. Lá na cidade de Jataizinho, o pessoal de Londrina. Os taxistas. O taxista, né? Josefino, né? Josefino, assim, é mais ou menos uma coisa assim. O Cidão. Assim. O Cidão, né? A Cida, né? A Cida, né? A Regiane. Regiane. E o pessoal aí da rádio, 87.9, aí da cidade de Jataizinho, 87.9, da cidade de Jataizinho, a FM, é sucesso lá em Jataizinho, né? Nós vamos cantar lá, não é? Vamos lá fazer a festa de da padroeira, da, né? Padroeira. Da cidade de Jataizinho, agora em dezembro. Lá na praça, sim. Ô, gente, breve lá, né? Alô, Deus, gente, quiser. Linda, é sucesso e um abraço pra vocês. É Vou deixar aí meu telefone de contato rapidinho. 11-94-58-530-22, né? Mandar um abraço pro meu diretor, Fábio Mendes, e a doutora Helena Gonçalves, e a todo o meu público das redes sociais, né? Quem quiser entrar em contato com a Lindinha Poeta no Facebook, é Maria Silva Souza Silva. E é nós que tá junto e misturado daqui a pouquinho a live aqui do programa da Guerreira do Forró, ao vivo com a Lindinha Poeta Beija-Flor. É divulgação, Lindinha Poeta Beija-Flor. Não é e demais? É sucesso. É só demais? Sucesso. Né? Nós também estamos agradecendo a todos artistas que aqui compareceram, né? Cantando, vai cantar. É surpresa, viu? Não pode falar o nome, não. É surpresa, vocês ficam aí espiando. Tá bom, e muito obrigada, obrigada mais uma obrigada, vez. Obrigada. Eu junto e misturada aqui junto no seu misturado programa. Obrigado pelo convite. É nós que tá junto e misturada, é nós que sempre, estamos, né? Muito obrigada e um abraço pra Maria Madalena, Rosa e família, a todos vocês, gente. Linda. Marcelino, né? É? E o pessoal da padaria do Rodrigo. Lá Rodrigo, no um abraço pro Rodrigo. Um abraço. E a esposa dele, onde nós compramos aquele pãozinho quentinho e gostoso, né? Tá. É demais, amigos. Tá bom, amiga? E muito obrigada, tá bom? Obrigada a você. Um pelo abraço. Carinho. Obrigado! É desse jeito. Aonde ela chega, ela arrasta multidões. Não é bom demais? Né? Cês, quem vem agora pra cantar, encantar, gente, olha, eu vou falar pra vocês. É o Geraldo Marques cantando, encantando e marcando assim, ó. Tudo bem? Tudo bem, graças tudo a Deus. Tudo bem, né? Não é muito bem que eu estou sabendo, mas a vida continua, né, gente? Poucos tempos também passei por isso, né? Então eu sei o que é. É difícil. Uma perca numa é família, difícil, né? É complicado. É difícil, né? Complicado. Mas Deus está sempre juntinho com nós, né? Dando uma força para nós. Dando, né, força, né? E nós não podemos parar. Não, não pode ser assim. Porque se parar é pior, né? É mais difícil, né? É isso aí. É mais difícil. Então vamos cantar? É. Vamos cantar. É. Geraldo Marques, mulher cantando e cantando. É mulher pegadinha. A Rocha Menina. Se apaixonou pela mulher pegadinha. Vocês sabem o que é mulher pegadinha? É aquela mulher que se apaixona simplesmente pelo seu cascalho. Vamos ouvir? Vocês vão entender. Eu me apaixonei por uma mulher pegadinha, pensando em ser amado. Ah, coitado. E ela ser minha. Mas com o passar do tempo foi pura ilusão. Foi pura ilusão. Mulher pegadinha, você judiou do meu coração. Mas com o passar do tempo foi difícil entender. Foi difícil entender. Tudo que fiz nesta vida, mulher pegadinha, foi amar você. Dividi o meu mundo, dividi o meu teto. E até o meu salário, e até o meu salário. Mulher pegadinha, mulher pegadinha, estou indo embora.
dividi o meu mundo, dividi o meu teto, e até o meu salário, e até o meu salário. Mulher pegadinha, mulher pegadinha, você não me merece. Lindo demais. O tempo passou e eu me pergunto, aonde foi que eu errei? Aonde foi que eu errei? Mulher pegadinha, mulher pegadinha, eu me apaixonei. O tempo passou e eu me pergunto, aonde foi que eu errei? Aonde foi que eu errei? Mulher pegadinha, mulher pegadinha, eu me apaixonei. É, essa é a história de um grande amigo meu, Leonardo. Se apaixonou pela mulher pegadinha, e na hora do beijo e dos abraços, ela ia embora. Tô fora da mulher pegadinha, Leonardo. Fui de mulher pegadinha. Tô fora. Vamos ouvir. Olha, gente, quero agradecer a todos os meus patrocinadores que são presentes, todos que estão ausentes. Meu amigo Boni, da relojaria, relojoaria, em frente ao shopping de Itaiba. Um abraço para você, para todos os seus familiares, que muitos me admiram e torcem pelo meu trabalho. E muito em breve estarei de volta aí, para conversar com você, com todos os familiares, e agradecer a sua torcida por mim, toda a sua família e todo o pessoal do bairro Brasilândia. Valeu! Valeu! Lindo demais! Obrigado pelas palmas, gente. Mais uma música, Geraldo Marques. Ó, linda, linda cidade. Logo estarei de volta, gente. O ano que vem estarei aí, ao vivo e a cores, pra cantar pra toda aquela cidade lá. Com toda a minha família, Senira, minha irmã, meu sobrinho advogado. A cidade mais bonita. A cidade mais bonita que até hoje eu conheci. É linda, oh linda cidade. És linda, oh linda cidade onde eu nasci. É o samba quem faz o carnaval, a valsa se transforma em rock and roll, e você não para de dançar, não para de cantar. Tem o verde que circula e o mar que é mais bonito. Tem o sol que ilumina logo ao amanhecer. Não tem neve nem garoa para lhe atrapalhar. E a garota mais bonita, para não andar sozinho. És linda, oh linda cidade onde eu nasci. És linda, oh linda cidade. És linda, oh linda cidade onde eu nasci. És linda, oh linda cidade. Meus momentos mais felizes vale a pena recordar. A minha primeira namorada e nosso encontro casual. O Roberto era quem cantava nas paradas dos sucessos, levando a sua mensagem de ser um homem apaixonado. És linda, oh linda cidade onde eu nasci. És linda, oh linda cidade. Ei, liga agora.
És linda, oh linda, cidade onde eu nasci. És linda, oh linda, cidade. Mudei para distante, mas a saudade foi maior. Hoje estou de volta, voltei para ficar. A você que está chegando, boa sorte, tudo bem. A você que está indo embora, a saudade vai levando. És linda, oh linda, cidade onde eu nasci. És linda, oh linda, cidade. Cultura agora. És linda, oh linda, cidade onde eu nasci. És linda, oh linda, cidade. Salta o instrumento. Vamos de volta à minha cidade, se Deus quiser. Só gastou vocês me aguardarem um pouco. Quero ver meu sobrinho, minha irmã Senira, sobrinho Renato e toda a galera. Estão à minha espera. Mil anos que eu não volto, mas vou voltar. Quero ser entrevistado por diversas emissoras. E lá eu vou lá conversar. Porque eu sou brasileiro e preciso do apoio de todos vocês, radialista. Muito. Televisão e etc. Lindo demais. Valeu. Geraldo Marques, cantando mais uma. Da sua autoria. É. Lindo, lindo, lindo demais. A Rocha Menina. A Lindinha gosta dessa música. É, Lindinha. E vamos cantar. É proibido sonhar. Sonhar é de graça. Não paga nada. Alucinantes desejos, pesadelos sem limites, aparência disfarçada para quem me vê agora. Vem de encontro esta saudade. E eu me vejo sem saída. Não encontro uma razão do que fui em sua vida. É proibido sonhar demais, sonhar demais, e manter a ilusão ao coração. É impossível viver se não existe mais razão pra vida. É proibido sonhar demais, sonhar demais, e manter a ilusão ao coração. É impossível viver se não existe mais razão. A vida sem rumo, sem valor, sem palavras pra me convencer, fugir de tudo ao mesmo tempo, nem sequer eu compreendo como veio me acontecer. Sem rumo e sem valor, sem palavras pra me convencer, fujo de tudo ao mesmo tempo, me agarra a qualquer coisa pra poder sobreviver. É proibido sonhar demais, sonhar demais, e manter a ilusão ao coração.
impossível viver se não existe mais razão. Pra vida, pra vida, pra vida. É proibido sonhar demais e manter a ilusão ao coração. É impossível viver se não existe mais razão. Pra vida. É proibido sonhar demais e manter a ilusão ao coração. É impossível viver se não existe mais razão pra vida. Sem rumo e sem valor, sem palavras pra me convencer. Fujo de tudo ao mesmo tempo, me agarra a qualquer coisa pra poder sobreviver. Valeu! Nota mil! Lindo, lindo! Obrigado, demais. Amaral TV, Amaral TV. Só no balanço, só na rede. É um dedinho de prosa. É, né? É verdade. Então, estão pedindo pra você cantar mais uma. Mais uma, essa, né? Que nós vamos. E sabe pra onde vai? Já Taizinho, Paraná, né? E lá, pra sua família também, né? Pra minha família, então, Olinda, Recife, meu sobrinho, isso. Renato, advogado, minha irmã Senira, minha sobrinha Elisângela, que é dona do clube lá. Logo nós vamos lá, hein? Sim, Lourdes. Tinha 5 mil pessoas no clube dela. A Lourdes Ponte também tá ligadinho, né? Pedindo pra você cantar mais uma música. Vamos legal. Cantar? Dá alô pro pessoal da Brasilândia. A Rocha, menino! Lá, Geraldo Marques. Nós vai pro Ratinho, hein, gente? Se prepara no 10 a 1000, hein? Vamos dar lá. Ao vivo e a cor. Lindo demais. Cantor, compositor. Jamais vou deixar de ser. E neste momento eu quero apenas agradecer a toda a equipe do Ratinho. Obrigado ao me receber, ao me receber com tanta atenção e carinho. Eu voltei com tanta atenção e carinho. Tenho saudade de vocês. A minha nota é 10. A minha nota é 10. A minha nota é 1000. A minha nota é 1000. Para aquele auditório que muitos me aplaudirão, para todo o Brasil. É. Para aquele auditório que muitos me aplaudirão, para todo o Brasil. A Lucimara Parises, você é o brilho da lua. És o brilho da lua, és a flor mais colorida de todo o universo, de todos os jardins. És a flor mais colorida de todo o universo, de todos os jardins. Renata, você já faz parte da natureza. Siga a sua beleza com seu corpo elegante, seu sorriso tão lindo pra fora do Brasil. É. Com seu corpo elegante, seu sorriso atraente pra fora do Brasil. Agora tá taco, hein? Tá taco, tá taco, tá taco. Alguém vai quebrar teu braço. Tá taco, tá taco, tá taco. De preferência, a sua linda mão. Tataco, tataco, tataco. Você faz um esculacho na TV. Lembro de tudo, lembro de todos. Só não lembro de você e nem volto pra te ver. É, se não fosse o Ratinho, a nossa cantora Milena apavorou. Eu já era.
Fui. Não volto mais. Valeu, gente. Agora é com a minha apresentadora, Andradinha. Lindo demais. Geraldo Marques cantou, encantou. Não é bom demais, gente? Estamos voltando para aquele ratinho. Graças a Amaral TV, você, minha apresentadora. É, fica bem aqui, para nós ficar bonito na fita, né? É espaço da galera que está aqui. São pouca gente, mas são gente que estão aplaudindo a gente com muito carinho. Isso é bom. Geraldo, eu só tenho a agradecer você por ter vindo aqui no nosso programa, já tem quase 5 anos junto, né, com a Andradina, né? Muito tempo que nós estamos aqui, hein? Que nem se diz assim. Já sou afiliado da Amaral TV. Quem vem aqui não volta mais, fica com certeza, aqui com a gente, né? Aqui. Não é bom demais? Acontece o que acontecer, nos apresente. Eu agradeço a todos vocês que vêm me acompanhando esse programa desde o início, né? Também o Tony Mineiro, né? Que deve vir também. Que esteve aqui juntinho com a gente dos primeiros programas. E quero agradecer também o Amaral TV por ter me dado essa oportunidade, né? Eu tô aprendendo aqui, né? Obrigado! Que Deus dá saúde para ele, né? Alô, pessoal, o rapaz da produção que fez muito bem o trabalho. Tá substituindo o Amaral TV, né? Tá mandando quente aí, ó. De parabéns, viu? Isso. Não negou fogo, não. Chegou junto. É assim, ó. O brasileiro tem qualidade. Só falta dar oportunidade. Aqui já era. Eles não vêm para aprender. Nós já chegamos aqui assim, ó. Com certeza. Já tá sabendo, né? Tudo... Tudo... Bonito demais. É maravilhoso. Mas agora, enquanto um descansa, a outra carrega pedra. Me despedir da galera, pro Zé do Espaço, que tá dando apoio, a Lindinha poeta. Eu quero, o garotinho que cantou, que é o Brasil de Amanhã. Parabéns pra ele. Né? Eu quero. Esqueci aí o nome do rapaz da produção. Romão Rodrigues. Pronto. Cantando pra nós cantor. Hoje aqui. Gente, arrebentando! Ó, o Romão chegando aí. Obrigado, Deus menino. Tempo. Obrigado. Obrigado, Geraldo Marques. Né? Como é que vai? Tudo bem? Maravilha! Tá todo mundo suadinho aqui, ó. E o pessoal dançando ali, você viu? Nossa, que maravilha! Né? Olha, oi DJ, tudo certo aí, DJ? Porque quem vai cantar agora, bonito, cantando pra nós, é... Romão Rodrigues. É, Romão Rodrigues. Arrocha, menino! Quero ver todo mundo assim, ó. Lindo demais. O amor estava no ar quando você passou por mim. O amor estava no ar quando você passou por mim. E um amor sem fronteira uniu eu e você. Foi este amor sem fronteira que uniu eu e você. E este amor tão sonhado me surpreendeu assim. Minha mulher amada, sempre pra sempre assim. O amor estava no ar quando você passou por mim. O amor estava no ar quando você passou por mim. E um amor sem fronteira uniu eu e você. Foi este amor sem fronteira que uniu eu e você. E este amor tão
sonhado me surpreendeu assim. Minha mulher amada, sempre pra sempre assim. Sempre pra sempre assim. Lindo demais. Mais uma música. Mamão Andrade. O cheiro do amor está no teu olhar. O brilho da alegria está no teu sorriso. O gosto deste amor eu quero conhecer. O sabor dessa alegria eu vou me apegar e me contaminar. Eu quero te amar por toda a minha vida. Na tua companhia eu quero ficar. No gozo deste amor, com toda fantasia, por toda a minha vida. Tua companhia eu quero ficar. No grito deste amor a te acariciar. No brilho da alegria da tua fantasia. Na tua companhia eu quero ficar. No grito deste amor a te acariciar. O brilho da alegria da tua companhia. No brilho da alegria da tua fantasia. No brilho da alegria da tua fantasia. Lindo demais, Rodrigo Romão, cantando pra nós, arrocha aí menino, é sucesso, todo mundo assim ó. Lindo, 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 lindo demais. Fala como você gosta de falar. Sorri como você gosta de sorrir. Brinca como você gosta de brincar. Quero te agradar, vou te fazer feliz. Fala como você gosta de falar. Sorri como você gosta de sorrir. Brinca como você gosta de brincar. Quero te agradar, vou te fazer feliz. Canta como você gosta de cantar. Fazer como você gosta de fazer. Na primavera, outono ou inverno, quero te agradar, vou te fazer feliz. Canta como você gosta de cantar. Fazer como você gosta de fazer. No verão, pegar um bronzeado, vamos viajar, vou te fazer feliz. Como você gosta de falar. Sorri como você gosta de sorrir. Brinca como você gosta de brincar. Quero te agradar, vou te fazer feliz. Fala como você gosta de falar. Sorri como você gosta de sorrir. Brinca como você gosta de brincar. Quero te agradar, vou te fazer feliz. Canta como você gosta de cantar.
fazer como você gosta de fazer. Na primavera, outono ou inverno, quero te agradar, vou te fazer feliz. Canta como você gosta de cantar, fazer como você gosta de fazer. No verão, pegar um bronzeado, vamos viajar, vou te fazer feliz. No verão, pegar um bronzeado, vamos viajar, vou te fazer feliz. No verão, pegar um bronzeado, vamos viajar, vou te fazer feliz. Demais, não é bom, gente? Olha que música linda, leva a gente bem longe, né? Longe, vou até no Paraná, né? Um dedinho de prosa, né? Porque você vai cantar mais uma, porque o povo tão pedindo. Ah, quem? Maria Madalena Silsa Rosa. Olha, gente! Olha, essa próxima música é pra vocês, tá bom? É, Marcelino, né, também, que tá... Ah, também o Paulo Sérgio, a Lourdes, que tá ligadinho. E para todo aquele pessoal que eu não tô lembrando o nome agora, mas é um abraço da Andradina. E Romano. Romão Rodrigues. Vai cantar para vocês, né? Não é verdade? Eu vou cantar. É. Então, vamos cantar. Arrocha, menino! Coisa linda demais! Lindo, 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 lindo demais. No dia que eu parti desse lugar, não pense que esse amor chegou ao fim. Tem coisas que não dá pra segurar, por isso é que eu estou agindo assim. Pois um grande amor não morre mais, nem amor sincero chega ao fim. Pois um grande amor não morre mais, nem amor sincero chega ao fim. Eu sei que a saudade vai bater, mas agora eu resolvi me decidir. Deixa bater, deixa doer, nem o tempo vai fazer te esquecer. Pois um grande amor não morre mais, nem amor sincero chega ao fim. Pois um grande amor não morre mais, nem amor sincero chega ao fim. Nem amor sincero chega ao fim. E outro da lindinha poeta beija pra você, viu? Lindo demais, né? Não é bom demais? Ai, meu Deus do céu. Tá assim, ó. É, abraço. Fernando Santeiro, lá de Alagoas, né? Ligado aqui no programa da Andradina, vendo esses cantores maravilhosos que chegam, encanta, encanta, né? Não é bom demais? É pra você, menino. Você viu aí o meu sucesso, né? Olha, muito obrigado. Deixa eu ter o telefone de contato. É 952 952 9596
3585. Romão Rodrigues. Romão Rodrigues. Liga, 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 que ele vai fazer esse show bonito. Gente, é bom demais, aquela música que faz assim, ó, né? Suave, não é bom demais? Muito bom. Então, muito obrigado, que Deus abençoe você. Eu agradeço a oportunidade, né? Porque eu estou muito feliz. Eu estou feliz aqui estar convidei com você. Convidei, você veio, né? Sim. As pessoas vêm, eu fico assim, ai, que maravilha. Bom. É uma bênção de Deus, né? Exatamente. Muito obrigado, tá bom? Obrigado, eu agradeço. É isso aí, a gente tem muito o que conversar, né? É isso aí. É assim, gente, aqui é assim. Porque vai chegando aqui, é... Deixa eu ver aqui que eu tô com uma... José... O Zépio. É isso? Nossa, que nome bonito, gostoso, né? Que eu não sei nem falar. Oh, meu Deus do céu, né? Fala aí. Giuseppe Gomes. Olha. O cantor das multidões. Das multidões. É. Oh, glória a Deus, né? É, então. Pode ligar agora. Alô, bacana. Pode falar, né? Esse aí. Dá seu recado aí. Tá ligado. Tá, ligado. Desligado. Sim. Para quem vai essas músicas lindas, esses é hino, né? Vai pro pastor Luiz lá em Jandira, que esteve com nós também lá. Vamos mandar pro pastor Luiz. E não só pro pastor Luiz, mas para todo o povo evangélico, todo o povo de Deus que está assistindo, né, Andradina? Sim, sim. Nós vamos mandar esses dois, louvor é dois, né? Glória a Deus. Para todos os evangélicos, todos vocês que estão assistindo, receba de Deus a plenitude do Espírito Santo. Amém, amém. Amém. Glória a Deus. É, quem está assistindo lá é o pastor Luiz, né? Sim. É, que mora lá em Jandira, esteve com nós semana passada, Jandira, né? Junto com a gente, né? Sim. Também é, a esposa dele. E também o Tony Mineiro e o Tomás Silva, que não pôde vir hoje também, está trabalhando, né? São essas pessoas assim, né? Que a gente tá sempre a lembrando. Também a Lourdes Ponte, hein? Um abraço para você. E para todos aqueles que eu não falei. E vamos louvar a Deus. Sim, fala depois. Lindo, lindo demais! Oh. É para vocês. Brasil. E o mundo. Desperta, desperta, meu povo. Levanta, sai desse lugar. A vinda de Cristo tá próxima. Jesus em breve virá. Venha pros braços de Deus. Ele quer perdoar seus pecados, lhe dar nova vida e também aos teus. Posso ouvir as trombetas e coro de anjos. Você não acredita no sangue vertido na cruz. Morreu pra nos dar vida eterna, nosso amado Jesus.
Amigo, ainda há tempo. Venha pros braços de Deus. Ele quer perdoar seus pecados, lhe dar nova vida. E também aos teus. Posso ouvir as trombetas e coro de anjos no céu, vindo nas nuvens na glória do Pai. Jesus, o Filho de Deus. Demais! Aleluia. Mais uma, um hino. Lindo demais! Você anda desorientado, abre a boca para reclamar. Suas pernas já enfraquecidas, falta energia para caminhar. Dorme sozinho no banco da praça, esqueceu o caminho de volta pra casa. Ah, meu amigo, aconteceu também. Perdi esposa e filha, fiquei nos delírios, não tinha ninguém. Mas um homem chamado Jesus me disse: eu estou contigo, lhe darei abrigo, dou vida também. Sobrevivi tempestades fortes, vendavais. Meus amigos me abandonaram, mas não pereci, Cristo tem poder. Pode o choro durar uma noite, a alegria vem ao amanhecer. Não temas, Jesus te toma pela mão, purifica, edifica, lhe dá o perdão. Lhe dá o perdão. Deus não quer lhe ver sofrendo assim, também almeja fazer por você as maravilhas que fez. Não temas, Jesus te toma pela mão, purifica, edifica, lhe dá o perdão. Lhe dá o perdão. Deus não quer lhe ver sofrendo assim, também almeja fazer por você as maravilhas.
maravilhas que fez por mim. Lindo demais! Ai, que coisa mais linda, né? Nós precisamos disso, né? Deus te abençoe. Deus abençoe, mas tem alguém pedindo para você cantar mais duas. Duas. Né? É uma bênção, né? É bênção. Maravilha, né? Aí já tá ligado, né? Pode falar, né? Sim. Então vamos cantar mais uma música. Essa música chama-se Homem Poderoso. Homem Poderoso. Essa música aqui nós queremos oferecer a todos vocês que porventura esteja sofrendo, acometido com câncer, com AIDS, não importa a sua enfermidade. Jesus Cristo, ele está aqui para te curar. Ele me curou, me libertou. Homem poderoso. Vamos lá. É Jesus Cristo. Lindo, lindo demais. É para Jesus. Todo mundo assim, ó. De um homem poderoso. Esse homem que lhes digo é Jesus. Quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai, o Senhor é Deus. Cura o câncer, cura AIDS, cegos, surdos e drogados. Abre cela, ferida, dá a vida. Abre rios no deserto, faz chover na terra seca. Saberá que o Senhor é Deus. Louvarei, louvaremos com amor ao Senhor. Celebrai, celebre a Cristo Salvador. Louvarei, louvaremos ao Senhor Jesus por teu imensurável amor. Louvarei, louvaremos com amor ao Senhor. Celebrai, celebre a Cristo Salvador. Louvarei, louvaremos ao Senhor Jesus por teu imensurável amor. Precisamos confiar unicamente no poder que há no nome de Jesus. Ele transforma nossa vida, nos dá graça, paz e luz, nos renova pelo sangue da cruz. Louvarei, louvaremos com amor ao Senhor. Celebrai, celebre a Cristo Salvador. Louvarei, louvaremos ao Senhor Jesus por teu imensurável amor. Louvarei, louvaremos com amor ao Senhor. Celebrai, celebre a Cristo Salvador. Louvarei, louvaremos ao Senhor Jesus por teu imensurável amor. Louvarei, louvaremos com amor ao Senhor. Celebrai, celebre a Cristo Salvador. Louvarei, louvaremos
Deus, ao Senhor Jesus, por teu imensurável amor. Louvarei, louvaremos com amor ao Senhor. Celebrai, celebre a Cristo Salvador. Louvarei, louvaremos ao Senhor Jesus, por teu imensurável amor. Lindo demais, né? É, e o povo pede e você canta pra Jesus. Mais uma. É isso aí. É isso aí. Mais uma música, mais um louvor, né, Andradina? Sim, sim. Para a glória do nosso Deus. Nosso Deus. Nós vamos mandar para todas as pessoas que estiverem assistindo. Sim. A TV Amaral, não é, é isso aí? Isso você mesmo. Você que está no teu lar, aí sossegadinho, curtindo a programação da TV Amaral. É para você que nós vamos cantar. Amém? Glória a Deus. Segura. Pode deixar cair, irmão. O que você deixar cair, Pastor, aí tá Luiz, bom. Qualquer uma. É para você e para todos que estão assistindo, né? É aí. Arrocha, menino! Maravilha, maravilha! O Espírito de Deus está no meio do povo, trazendo cura divina, ungindo, dando renovo. Glorifique ao Senhor, Ele está nesse lugar. Toque nas vestes do Mestre, Ele quer te curar. É Jeová, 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 Jirei, eu falei. Jeová, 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 Jirei, outra vez. Jeová, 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 Jirei. Glorifique ao Senhor, Ele está nesse lugar. Toque nas vestes do Mestre, Ele quer te curar. Tocha de fogo ardendo nesse altar, é o Espírito de Deus que acabou de chegar. Glorifique ao Senhor, Ele está nesse lugar. Toque nas vestes do Mestre, Ele quer te curar. É Jeová, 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 Jirei, eu falei. Jeová, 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 Jirei, outra vez. Jeová, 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 Jirei. Glorifique ao Senhor, Ele está nesse lugar. Toque na veste do Mestre, Ele quer te curar. Oh, oh, vai te curar. Pelos olhos da fé, já te curou. Lindo demais. É isso aí. Que coisa mais linda. Andradina, quero agradecer a você de todo o coração. Meu coração fica assim, tum, tum, tum. Ô, Glória, agradecer o Amaral, todos, agradecer, né, toda a equipe de Amaral TV. Sim. Agradecer você que está aqui. Muito assistindo. Obrigada. Agradecer a Lindinha. Poeta beija-flor. Lindinha. Deus abençoe em Cristo Jesus. Agradecer a você que está em casa aí curtindo essa programação. Que Deus continue te abençoando ricamente. Hoje, amanhã e sempre. Dona Maria, que está ali também, sentadinha. Dona Maria, é isso aí. Né? Senhora aqui também, que eu não sei o nome dela. Que Deus abençoe muita a gente todos de Deus. Vocês. Deus abençoe todos vocês e até a próxima. Se Deus quiser. Amém? Se Deus quiser. Deus abençoe. Deixa teu telefone de contato, né? Assim, assim, vamos deixar o telefone. Esse telefone aqui de contato é o WhatsApp, hein, gente? É 11 960 23 17 41. Esse é o WhatsApp. Você pode buscar o cantor Joseph Gomes, de qualquer parte do Brasil e do mundo. Nós estaremos aí, amém? Amém, Jesus, né? Oh, meu Deus do céu, aqui é assim. Enquanto um descansa, o outro carrega a pedra, como diz os paranaenses. Os paranaenses, eu estou falando mal de paranaense, não, porque eu sou paranaense.
É isso aí. Então vai entregando ali para os meninos do samba. Os garotos do samba. Que vem sambando, arrebentando, não é demais? Pro Brasil, pro mundo inteiro. Coisa boa. Vai chegando, gente. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde, Brasil. Aqui é assim, né? É, oramos para Jesus, cantamos para Jesus também, né? Um sambinha aí para Jesus, né? Que é maravilhoso. Aqui no programa da Andradina é assim, é evangélicos, né? Ah, eu quero falar para vocês também que quem quiser participar do programa do Natal, né? Vai ser dia 29, né? Das 6 às 8, é isso? Quem quiser participar, já agenda aqui com o Zé dos Pássaros, né? E vem pra cá, tá bom, gente? Vai ser lindo, maravilhoso. É lindo demais, tá entendendo, gente? Se vocês puderem, pode vir, tá bom? Já tá convidado. Estaremos aqui a presente. Oh, coisa boa, tá vendo aí? Maravilha, né? E vamos se arrumando aqui, porque aqui é ao vivo e a cores. Não é demais? Sim, sim. É, aqui é o Vivi a Cores. É desse jeito assim, ó. É trabalhando assim, né, gente? É o bom, né? O bom do programa é isso. Aí, que maravilha. Aí, a Maria Madalena, né? A Jéssica também... Quem estava ligadinho, pode se arrumando aí, viu, gente? A Iris, né? Todo mundo, né? Aqueles povo maravilhoso que está do lado de lá. Você não falou de mim, Andradina? Você não falou? Eu estava esperando você falar meu nome. Um beijo para todos aqueles que eu não falei. Então, vai os meninos, né? Os garotos do samba, né? Vai cantar agora para nós. Solta, DJ, pra vocês. Sonhei. Vamos viajar comigo para o céu, viver eternamente em lua de mel. Se você acha tudo isso um absurdo, é que um dia eu te prometi um mundo. Olha aqui de cima, tudo é artifícios, mundo colorido. Olha a faixa naquele balão escrito que o nosso amor é lindo, é infinito. Olha aqui de cima, tudo é tão bonito. Fogos de artifícios, mundo colorido. Olha a faixa naquele balão escrito que o nosso amor é lindo, é infinito.
ok. Essa é pra você. Foi bom enquanto durou, mas agora é realidade. Tô morrendo de saudade de sorrir ao seu lado, amor. Só queria estar com você, te dar todo meu carinho. Mas agora estou sozinho, precisando de um abraço teu. Não consigo mentir. Seu sorriso é que faz o meu sorriso. Com você o inferno é o paraíso. Sua voz é doce, meiga, angélica. Ali assim, né? Ai, cadê o moço? Deu uma saída, ai meu Deus. É os pais deles que aqui. Chama ele aqui. Aqui é assim, todo mundo aqui, né? Bom demais. Gente, olha, deixa eu ficar aqui bem no meio, né? Eu sou assim. É. Chama ele pra cá. Olha, deixa eu falar pra vocês. Vocês cantaram muito bem, maravilhoso. Já são uns profissionais, né?
da música. Que é isso? Maravilha. Que Deus abençoe vocês. Que sempre, ó, bastante sucesso para vocês, pro mundo inteiro. Ela pode vir também. Ô, mãe. Pode chamarem. Mãe. Pode vir, sim. Ô, mãe. Vem, mãe. Vem todo mundo aqui, mãe. Ah, tá com soninho, né? Fica sem... É verdade, né? A mãe, né? Muito prazer, a senhora que fica ali dando maior apoio pros seus filhos, né? Verdade? Maravilha. Pode falar, dá dos seus filhos aí. Minha mãe é empresária. A sua mãe é empresária. E esse moço lindo também que vem chegando aqui é o pai da... Nossa. Sua esposa também. Meu Deus, é a família inteira. Tenho o maior prazer que vocês compareçam aqui, né? Você vai falar aqui. Ele vai falar. Orgulho de ter esses filhos maravilhosos. É, o sonho dele é esse, né? Isso. Então eu não posso... Eu tenho que deixar, porque... Ele quer realizar o sonho dele. Sim. Né? Então, falei, então vá realizar seu sonho. Sim. Né? Porque ele está querendo também comprar uma casa para mim, né? Sim. Então, vai acontecer tudo de bom, se Deus quiser. Esse ano que vai entrar aqui, agora vai entrar arrebentando, né? Cheio de bênção, né? É verdade. Na sua casa, na minha, em todas as casas do Brasil, do pessoal que crê em Deus, não é verdade? É verdade. Eles falam assim, a Andradina é crente. Não, não sou crente, não. Eu sou uma mulher que crê em Deus. É verdade. Né? Não é bom demais? E você, o que você acha aí, pai? Bem. Acha bem, tá feliz com esses filhos maravilhosos, né? Maravilhoso. Né? É uma bênção, né? Sempre eu sou deles, fala do vovô Amaral. É um excelente... Eu agradeço também ele, né? O vovô Amaral. É um homem que... Ele podia até governar o Brasil, porque... Ele podia até ter prefeito do Brasil, mas esse prefeito não está com nada, tem que colocar ele. É, Amaral tem ele, né? Ele de prefeito. É isso aí, né? Maravilha, olha, tá vendo que elogio, né, para Amaral TV? E você merece tudo isso. Eu sou o primeiro a votar em você. Você ia ganhar em primeiro lugar. Ele já ganhou esse povão aqui, que nós, nós tudo atrás do Amaral, né? Não é bom demais? Lindo, lindo demais, né? E você... O vovô é o pai da música. É. E eu agradeço a Deus. Agradeço a Deus e o vovô, né? Em primeiro lugar, a Deus. Eu agradeço também. Gente. É, que primeiramente tem que agradecer a Deus, né? Segundo, vovô Amaral. Terceira, a senhora. Obrigada. Né? E o sonho dos meninos. Querer cantar também, ajudar a mãe dele. Que eles vão conseguir. O outro ajudar o pai dele também. Mas fé em Deus, vai dar tudo certo, né? Em nome de Jesus. Gente, muito obrigada pelo carinho de vocês. A hora cobra a gente, né? Mas muito obrigada. Que Deus abençoe você e seu nenenzinho aí, né? Que vem chegando. Telefone de contato, gente. Telefone de contato. 95341-2221. Aí tem o outro também, que é 946-16-6778. Ou... Aí, maravilha, aí, né? Maravilha. Ou... É isso aí, gente. Liga lá, liga lá. Ou se não, 67-03-6491. Zé dos Pássaros, quem vem aí cantando pras despedidas? Muito obrigado. Não vai embora não, que vocês vão voltar para despedir a gente, tá bom? Vai voltar novamente, viu? Deus abençoe você e essa rapaziada, essa família maravilhosa. Você ainda vem cantar aqui, eu tenho o maior prazer, né? Ô Zé, quem vem cantando é o Zé dos Pássaros? Então arrocha, menino. Preciso, preciso, preciso tanto.
bailar comigo? É bom demais, né? Maravilha! Quem vem cantando agora, aqui é assim, o reloginho aqui, ó, tá assim, né? Agradecendo também a lindinha poeta Beija-Flor, que tá sempre ajudando a gente, tá sempre trabalhando do nosso lado, Maria Madalena, o Silsa Rosa, a Jéssica, o Sérgio, né? E o Silvio, o José Carlos também, né? Olha, gente, quem vem cantando é o Zé dos Pássaros. Boa tarde, Andradina. Boa tarde, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Mais uma vez aqui na Amaral TV, no programa da Andradina Guerreira do Forró. É um prazer apresentar para todos os nossos amigos aí do Facebook, que tá curtindo, compartilhando, acompanhando o trabalho do Zé dos Pássaros no programa da Andradina Guerreira do Forró na Amaral TV. Um abraço. Então vamos de música. Vamos lá. Rocha, não vou te Zé perdoar. Zé dos Pássaros, não perdoe não, Zé. Não perdoe não, que você não vai... O obrigado, céu desse jeito, filho, né? Obrigado. Mesmo que a solidão vai embora, a saudade não passa. Na ponta de cigarro, se dá no cinzeiro. Faz lembrar você um travesseiro jogado no canto da cama. Só lembrança das noites de prazer. Você fuma, você bebe, diz que é pra se distrair. Quando está com seus amigos, nem se lembra de mim. Obrigado, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Um abraço para todos vocês que estão aí curtindo, compartilhando, acompanhando o trabalho da Dos Pássaros na Amaral TV. Eu não queria ver você bebendo, caindo e sofrendo por mim. Você não deu valor, nem aquele amor que eu te perdi. Chora arrependida, me pedindo pra voltar. Quando vejo você caída, sinto vontade de chorar. Você fuma, você bebe, diz que é pra se distrair. Quando está com seus amigos, nem se lembra de mim. O programa. Lindo demais! Vamos lá! Vem, todo mundo pra cá, o pessoal que cantaram aqui. Todo mundo pra cá, né? Todo mundo pra cá pra despedir, pra voltar sexta-feira que vem? É isso, dia 29. Dia 29, das 18 às 20 horas. 18? O programa. É, duas horas de programa, hein, gente? Exatamente. Ó, vocês que querem participar do
programa do Natal, vem pra cá, viu, gente? Sexta-feira, gravação. É, né, Zé? Das 18 às 20 horas, sexta-feira, dia 29. E que nós não vem não pra ver, né, Zé? Tem que vir, né? Ah, que não vem. Sabe quem tá ligadinho, né? É, a Lourdes Pontes, é. Lourdes Pontes em Campinas, em Minas Gerais. É, estão reclamando que nós não falamos mais o nome dela. Um abraço pra daquelas meninas, né? Lá na minha rua também, né? Padaria do Rodrigo. Podem vir mais pra cá, tudo gente, isso e muito mais. Organiza mais pra cá. Vem todo mundo pra cá, todo lindinha mundo, poeta. Mundo pra beija cá. Pro hoje. Pode vir mais. É vem, isso aí. Mais. Vamos vem chegando, mais todo mundo. Vai chegando, vai chegando. Podem vir. Fica um... É, maravilha. Um beijo pra vocês aí, tá bom? Tá bom, nós vamos encerrando, mas vamos levando o coração de vocês junto, né? É, um beijo pra todos vocês que participaram aqui do programa da Andradina. Lindo demais! Solta, DJ! Obrigado, Brasil! Enquanto durou! Zé dos Pássaros e Andradina! Só que eu tô invertindo aqui, ó. É isso aí, minha gente! Se eu soubesse que você não me teria, eu não teria te entregado em você. Teria feito logo tudo diferente, ou estaria contente bem longe da dor. Eu me apaixonei, e todo meu amor foi você me dar de quem foi bom me perder enquanto durou. Eu me apaixonei, e todo meu amor foi você me dar de quem foi bom me perder enquanto durou. Eu me apaixonei, e todo meu amor foi você mesmo assim que foi bom me perceber enquanto virou. Obrigado, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Um abraço. Obrigado. Jacarezinho Paraná. Em Londrina. Se eu soubesse que você estava aqui, eu não teria sido sério com você. Eu fui deixando, me levando, me entregando. Me apaixonei e não consigo esquecer. Eu me apaixonei, te dei todo o meu amor. Foi você mesma quem quis, foi bom me ter feliz enquanto durou. Eu me apaixonei, te dei todo o meu amor. Foi você mesma quem quis, foi bom me ter feliz enquanto durou. Eu me apaixonei, te dei todo o meu amor. Foi você mesma quem quis, foi bom me ter feliz enquanto durou. Eu me apaixonei, te dei todo o meu amor. Foi você mesma quem quis, foi bom me ter feliz enquanto durou. Eu me apaixonei, te dei todo o meu amor. Foi você mesma quem quis, foi bom me fez feliz enquanto durou. Pra você, foi você mesma carinho, foi bom me fez feliz enquanto durou. Essa é pra você. Foi você mesma quem quis, foi bom me fez feliz enquanto durou. Obrigado, meus amigos, minhas amigas, meus amigos. Eu a todos vocês. Meus amigos estiveram presentes no programa da Deus. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Jesus.